Preciosos irmãos, eu vos saúdo com a paz de Cristo. Hoje, o título da minha pequena palestra será Faça uma poupança. Me basearei no livro de Provérbios, capítulo 10, versículo 5. O que ajunta no verão é filho sábio, mas o que dorme na seca é filho que envergonha. John Wesley disse, com razão, que devemos ganhar tudo o que pudermos, poupar tudo o que pudermos e dar tudo o que pudermos. A previdência não pode nos levar à usura, nem à generosidade irresponsável. Precisamos ajuntar no tempo da fartura, como José fez no Egito. Não podemos gastar tudo o que ganhamos, nem comer todas as sementes que colhemos. Precisamos poupar a fim de termos um saldo positivo nos dias de vacas magras. Vivemos numa sociedade consumista que ama as coisas e esquece as pessoas. O consumismo nos ilude com a tola ideia de que somos o que temos. Na década de 1950, consumíamos 5 vezes menos do que consumimos hoje. E não éramos menos felizes por isso. Na década de 1970, mais de 70% das famílias dependiam apenas de uma renda para se manter. Hoje, mais de 60% das famílias dependem de 2 rendas para manter o mesmo padrão. O luxo de ontem tornou-se a necessidade de hoje. Entramos nessa espiral consumista e acabamos comprando coisas de que não precisamos, com dinheiro que não temos, para impressionar pessoas que não conhecemos. Precisamos trabalhar mais, precisamos poupar mais, precisamos investir mais. Esse é o caminho da sabedoria. Para muita gente, o luxo tornou-se necessidade. Como disse o irmão Brana, que nos Estados Unidos foi feita uma pesquisa e constatou-se que se gastava mais com cosmético do que com o trivial, com a alimentação. Aí vem o profeta Isaías, Isaías capítulo 55, versículo 2. Por que gastais o dinheiro naquilo que não é pão, e o produto do vosso trabalho naquilo que não pode satisfazer? Ouvi-me atentamente e comei o que é bom
e a vossa alma se deleite com a cordura. Que o Senhor nos guarde, nos abençoe, porque hoje o espírito de sedução trabalha paralelamente com o espírito de aquisição. As propagandas insuflam, insinuam as pessoas a gastar. Firmas, estrategistas, compram imagens de jogadores de futebol famosos, de artistas de novela, e os mesmos vão para a mídia e fazem propagandas de produtos que muitas vezes eles não consomem nada daqueles produtos. Estão sendo pagos, estão vendendo a imagem, dizendo que aquilo é bom, para incentivarem as pessoas, agindo de uma maneira até mercenária, mentindo por causa do dinheiro. Que Deus nos ajude. Tenha um bom dia sob as mãos potentes de Deus. O Senhor é meu pastor e nada me faltará. Me guia mansamente em águas tranquilas, refrigera a minha alma e o meu cálice faz transbordar. Ainda que eu andasse sombra da morte, não temeria eu mal algum, pois tu, Senhor, é meu braço forte. Levarei esta mensagem de leste a oeste, de sul ao norte. Certamente a bondade, a misericórdia me seguirão todos os dias da minha vida, e habitarei na casa do Senhor por longos dias. O Senhor me faz deitar-me em verdes pastos, pelas veredas da justiça eu canto esta canção. A bondade e a misericórdia me seguirão, habitarei com o Senhor por longos dias lá em Sião. Ainda que eu andasse no vale da sombra da morte, não temeria eu mal algum, pois tu, Senhor, é meu braço forte. Levarei esta mensagem de leste a oeste, de sul.